fazendo horário de verdureiro e o pau quebra. É só uma música estranha, uns alienígenas pulando na carga, desatando a lona. Eu tô vendo coisa. Eu tô mudando o som do caminhão aqui e não tô conseguindo achar uma música de vaquejada, bicho. Você parte, joga na minha cara e faz.